You got a fetish for my Oi pessoal, e a gente começa mais um vlog aqui nessa noite de fogueira, que eu vou gravar tudo pra vocês, tá? Não ligue minha cara que eu ainda não passei batom que eu tava comendo, ainda não tô arrumada. Mas bora lá, tomar uma. Ai, que lindo! Já foi, mãe. Nossa, Sorte o outro. mais um. Encaixa esse aí. Não, eu vou segurar aqui assim, é melhor. Aí é perigoso. Abre o bichinho. Eu nunca soltei um desse. Eu tenho medo. Aí, ó. Nossa, João, me ajuda. Vai. Encosta aqui, Gui. Vou soltar esse aqui. Eu nem sei pra onde vai esse trem aqui, hein? Joga no chão. E o medo dele voar? Eu tenho medo. Cadê o seu? Não traz mais um, hein? Pera aí. Ui, eu botei ele na beira do fogo. Esse vulcão é do lindo, viu? Eu comprei um desse, é lindo, viu? Sai da vez que ele é grandão. Sai do peso, é grande. Eu não sabia que era grande. Depois que ela me deixou pra mim, pois era uma barraqueira do meu coração. Eu não aguento mais dormir sozinho no caminhão. Mas disse é breve. Do meu coração. Eu não aguento mais dormir sozinho no meu caminhão. Uma barraqueira do meu coração. Sozinho no meu caminhão, uma barraqueira no meu coração. Ela virou de cabeça pra baixo. Eita, coração recheado. Segundo chegando. Eu pra você. Mais uma. Ai, minhas pernas. Mas tem que a gente tá ficando. E foi tá tão percebe. Que tá tão? Uma mulher assim como você. Pera aí que vai pegar aqui. Não é papel. Ui! Mas tem que a gente tá ficando. E foi tá tão percebe. Uma mulher assim como você. Não é papel. E quando a gente tá na cama, ele liga, parece que adivinha quando a gente faz amor. E na hora que você tava safadinha, eu te dei uma chupadinha e você gostou. Eu vou mandar você embora, mas com minha marca no seu pescoço. Quem foi que chutou minha latinha, velho? Falei, corre pra lá que vai tirar. Aqui não, é o carro. Ah, para, caramba. Expelharmos. Essa menina Vai pra lá. se eu chego na rua, me deixa só, me chama pra dançar. Ó o carro aqui. Tem que me aguentar, eu não sabia da ondinha. Vai, vai. Dois de danadinha, do jeitinho na bochecha. Vai, vai. Vem essa patinha, da tapinha na bundinha. Vai, vai. Está, meu cagão. Danadinha, do jeitinho na Olha o cachorro vai, vai. também, Guilherme. Ó, Pega no carro da Guilherme. Só tem mais um tirinho. Acabou, Guilherme. Não é?
Já estou pronta para ir pra festa. Olha o que temos pra hoje. Então, chegando lá, eu gravo um pouquinho pra vocês, tá bom? Então, gente, cheguei agora. Vê que horas são. 3h47 da manhã. Chegamos agora da festa. Nossa. Não consegui gravar pra vocês. Por quê? Porque o bendito do Guizinho deixou meu celular aqui. Nem levou o dele. Ninguém tava com o celular. Eu acabei não gravando pra vocês. Ai. Queria tanto ter gravado. Olha, eu dancei tanto forró. Olha a cor das minhas botas, gente. Ai, tô cansada. Mas quem disse que acabou por aqui, né? Ai, não consigo tirar as botas. Amanhã tem mais. Amanhã não, né? Daqui a pouco. Que é, amor, que você tá rindo de mim? Eu não consigo tirar minhas botas do pé, tá perto. Ai. Gente, olha a cor disso. Dançando forró. Ah, Maria. Tá muito boa. Muito boa sim, nem parênteses, né? Tá até boa, mas... Como se diz, né? Quem faz a festa boa é a gente. Né, amor? Então, pessoal, agora eu vou tomar um banho, descansar, que amanhã tem mais. Então, até amanhã. Falou. Bom dia, pessoal. Acordei agorinha. Agora eu tô comendo um franguinho assado, bebendo uma guaraná de limão, que eu acordei muito enjoada. Então, agora são 9h56 e daqui a pouco eu vou na casa da minha avó pro churrasco e vou gravar tudo pra vocês. Então, eu vou encerrar esse vlog aqui pra eu começar outro, pra vocês não perderem. Então, não esqueça de deixar o like, se inscreve no canal, assina o sininho de notificação e faça tudo isso e fique ligadinho e compartilhe, ajuda o nosso canal a crescer. E não reparem porque hoje eu tô só a borra. E eu vou terminar então esse vlog aqui, ó. Dá só aquela olhadinha. Franguinho assado. O caldo já tá quase acabando já, gente, olha. E aquele quentãozinho. Olha o quentão, gente. Olha o quentão, gente. Eu amo o quentão. Então, pessoal, não perca o próximo vídeo. E é isso aí. Tchau, fui, beijo, beijo.